Um grande pacto contra a fome foi lançado para reunir esforços e combater a insegurança alimentar no Brasil. Uma iniciativa que une poder público e vários setores da sociedade. Em meio a tanto desperdício que existe no país, uma plataforma na internet vai conectar quem precisa de alimentos com quem pode doar. A fome atinge muita gente no país. São 33 milhões de pessoas no mais severo grau de insegurança alimentar. O Roberto é educador popular e já viu a fome de perto, na infância, no Rio de Janeiro. Os vizinhos que estavam ali no entorno, eu presenciei várias vezes, pedindo, indo nas nossas casas, na minha casa específica, na casa dos meus pais, pedindo comida. Então é uma dor profunda na alma daquele indivíduo que faz cada dia mais que ele deixe de ser humano, né? Ao mesmo tempo que a fome atinge tanta gente, há muito desperdício de comida. A estimativa é de que mais de 55 milhões de toneladas de alimentos são desperdiçados por ano. Nós estamos falando de alimentos desperdiçados, de perdas que seriam suficientes para alimentar 8 meses da fome no Brasil. É contra esta realidade de barrigas vazias e lixos cheios que foi lançado o Pacto contra a Fome. O objetivo é claro e ambicioso: diminuir o desperdício, acabar com a fome até 2030 e oferecer condições para que todos os brasileiros estejam bem alimentados até 2040. É certeza de que a gente vai poder chegar no resultado. Quando você não põe só na mão das instituições, da sociedade civil, ou só da prefeitura, ou só do governo federal, ou só do estado, quando você une todo mundo, aí eu tenho certeza absoluta que a gente vai ter um resultado muito positivo em 2030 e daí para frente. E hoje a gente tem 107 restaurantes Bom Prato, até final do ano serão 132, são 135 mil refeições diárias, até o final do ano mais de 5 milhões, mas ainda assim a gente não consegue combater a fome, a gente não consegue extirpar esse mal. E observe, a gente está no estado mais rico do Brasil. O pacto começou a ser idealizado durante a pandemia, com 40 cofundadores, voluntários, empresários e integrantes de diversos setores já se uniram ao movimento que vai atuar em 3 frentes. O primeiro deles é a inteligência, onde a gente traz dados, pesquisa acadêmica e tecnologia em favor das soluções do combate à fome. O segundo é o pilar de articulação, onde a gente interage com os governos e apoia os governos a implementarem políticas públicas. E o terceiro é incentivos, onde a gente promove melhores práticas. Conforme previsto, no segundo pilar do pacto, o poder público precisa se engajar. E no dia do lançamento, já houve a promessa dos primeiros passos. Nós teremos a condição de já ter cerca de 8 milhões e meio de famílias, cerca de 20 milhões de pessoas que já saem da extrema pobreza. Passa a ter uma renda que permite a condição de alimentação na sua conta. O pacto é um dos maiores movimentos dedicados ao combate à fome na história do país. Um site já está no ar e uma plataforma foi criada para conectar quem precisa receber alimentos e quem tem condições de doar. O Hub de Iniciativas, ele então é uma plataforma onde ele vai ter todas as iniciativas que atuam no combate à fome ou à redução do desperdício de alimentos cadastradas. Então a gente convida para que essas iniciativas venham para a plataforma, porque elas vão ter visibilidade de, inclusive, de parceiros. E a gente lança também hoje o Prêmio Pacto contra a Fome, em cooperação com a Unesco e com a FAO. Então vale entrar no site pactocontrafome.org. Um projeto que conta com a participação de toda a sociedade brasileira. Muito obrigada, então. Não basta só dar uma cesta básica. Claro que é importante para quem está com fome hoje receber uma cesta básica, é fundamental. Mas a gente não pode viver dando cestas básicas. A gente tem que olhar para as questões estruturais desse problema e acabar com ele de uma vez.